Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje já é domingão aí e a gente vai para Arraial da Ajuda, que é uma praia que é aqui perto de Porto Seguro. A gente vai passar o rio e vamos chegar na praia de Arraial da Ajuda. Vou registrar tudo para vocês, vai ser mais um passeio muito legal. A gente vai embora na terça-feira de manhã, então a gente tem ainda amanhã, segunda-feira, para passear aqui em Porto Seguro, e segunda a gente não tem nenhum passeio marcado. Vamos aí passear na praia aqui mesmo, normal de Porto Seguro, e eu registro tudo para vocês. Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreva aí, ative os sininhos para receber as notificações, me siga no Instagram também, JoãoGonçalves98. Dê bastante like nesse vídeo, galera, e bora para mais um vídeo. Olha o nosso café da manhã hoje: pão de queijo, pão, presunto e mussarela, e dadinho de tapioca com um pouco de leite condensado. A Dani já tá tomando café e hoje tá lotado o café, galera. Porque é domingão. A Emilizinha tá mandando ver no pãozinho que a mãe fez. Daqui a pouco a gente vai pra Arraial da Ajuda. Gente, agora a gente vai passar a balsa. Nós vamos passar pro outro lado, que é onde fica a Arraial. E a gente vai ir de balsa. Do outro lado vai ter um carro esperando a gente pra levar a gente até a praia. Gente, acabamos de chegar aqui na Praia das Falésias Coloridas, em Arraial da Ajuda. A Dani tá com a Emilizinha. A Emilizinha tava dormindo no ônibus. Olha só que linda essa praia também, gente. Foi bem difícil o acesso aqui, estrada de chão. Então aqui é um local bem deserto mesmo, assim, só tem essas cabanas aqui. Não tem muita gente. É um lugar bem paradisíaco, muito lindo. Olha só, gente, tá eu e a Emilizinha aqui na praia. Mas, gente, aqui é as ondas são muito fortes, então é meio ruim ficar com a Emily dentro do mar. Vou ficar brincando com ela aqui na beiradinha. Dá tchau, filha! Ai, que linda! Ela adora ir na praia, gente. Olha só, que gostoso! Gostoso! Gente, olha só que lindo esse lugar. Ó. Vem, papai. Estamos aqui na barraca, aqui, ó, sentado debaixo da árvore. Entrei um pouco no mar com a Emily, mas tá muito forte as ondas. E não dá pra ficar com a Emilyzinha lá no mar. A maré já tá alta também. E o Pituzinho tá ali, ó, brincando com as crianças, escorregando no escorregador, balançando, fazendo castelinho de areia. Olha só, a gente trocou a roupinha dela, tava de maiô, pra ela ficar mais confortável assim, ó, brincando com as crianças. Emily! Dá tchau, Emily! Tchau! Gente, viemos dar uma volta, um passeio. Olha só que linda que tá minhas princesas. Vamos andar um pouco, ver como que tá aqui. Olha só que linda essas falésias. Gente, olha só que solzão lindo. Diz que ali na frente tem um rio que pode entrar também. Olha, aqui é o mar e o rio é logo ali à frente. E aqui é onde o rio encontra com o mar. Olha só. É um riozinho bem pequeno. Olha lá, lá continua o rio. Aqui é a praia. Ai, uma piscina. Papai. Olha que lindo. Mamãe aqui. Olha só. Umas piscinas, de água aqui naturais, ó. Vai, filha, vai.
Olha só, filha. É pro teu tamanho. O pituzinho do pai adorou, porque é quentinha a água, gente. Olha só. Aqui é onde a água do mar se encontra com o rio. Olha só. Que gostoso. Olha só que lindo, gente. Olha essa piscina natural. Logo ali já é a praia, o mar, né? E aqui onde a gente tá, essas águas são águas doces, né? Na verdade, quando a maré sobe aqui, alaga tudo, né? Olha só que gostoso. Emilizinha! A Emily adorou, gente. É rasinho, rasinho. Galera, agora vamos fazer um passeio aqui em Arraial da Ajuda. No centrinho, aqui nas lojinhas, tomar um sorvete. Filha, você tá chupando um geladinho? Nossa, que gostoso! Gente, paramos aqui pra comer um pouquinho nesse restaurante. Aqui, ó, na frente da praça, as mesas ficam pra fora, assim. E a Dani pediu um pratão pra comer. Eu tô pingando de fome, gente. Nossa, sempre eu tô pingando de fome. É mesmo, amor. Mas é porque a gente come muito tarde aqui. Gente, olha só, as duas estão mandando ver aqui. Emilizinha e a Dani estão comendo agora. Galera, agora nós vamos voltar pro nosso hotel. Vamos pegar a balsa. Olha só, as duas estão aprontando aqui. Lá é o rio, onde a gente pega a balsa para voltar pro Porto Seguro. Gente, a janta nossa de hoje vai ser essa pizza aqui, ó. Carne de sol, frango catupiry e marguerita. Gente, bom dia. Segunda-feira, estamos aqui ainda no hotel. O Milizinha vai entrar na piscina, eu vou entrar com ela daqui a pouco. Esse vídeo vai ser a continuação do de ontem. Hoje a gente não vai fazer nenhum passeio, a gente vai ficar meio livre. A gente vai na feirinha mais tarde de noite e na praia de tarde. Agora são 10 horas da manhã. Filha, dá tchau, dá tchau. Nossa, Emily. Tá doida pra entrar na piscina. Eu vou entrar na piscina com ela agora. Gente, a Emilyzinha já quer entrar na piscina. Olha só a boinha da Emily se achando, gente. Agora a gente vai dar um pulo na piscina e ficar um pouquinho aqui, ó. Olha a mamãe nadando. Depois da piscina, fomos almoçar num restaurante aqui perto. Comemos uma comida bem leve, uma comida normal aí, um franguinho assado com arroz, feijão e macarrão. Uma comida aí de casa, caseira mesmo. Foi muito gostoso. A gente conheceu umas pessoas aqui e fomos lá almoçar com eles. E depois disso, a gente voltou pro hotel. Eu passei um pouco mal, tô com o estômago um pouco pesado. Aí eu tive que tomar algum remédio e eu e a Emilyzinha descansou, a Dani ficou organizando as coisas. E agora já são mais ou menos umas 5 horas.
E nós vamos daqui a pouco pra feirinha lá no centro, na Passarela do Álcool. Passarela do Descobrimento agora, né? Mas muita gente conhece por Passarela do Álcool, que é onde fica o centro de Porto Seguro. Tem várias lojas de artesanato, também tem alguns restaurantes, tem bares, que o povo gosta de ir bastante. Mas a gente vai lá pra ver os artesanatos, as lojinhas, e depois a gente vai comer alguma coisa lá na rua mesmo. E aí eu vou registrar tudo pra vocês, a gente indo lá nessa Passarela aí do Descobrimento. E eu espero que vocês gostem. Esse é o nosso último dia em Porto Seguro. Amanhã, 6 horas da manhã, a gente vai estar indo embora. Nossa agência de viagem, a gente comprou aqui o pacote, vai passar a pegar a gente no hotel 6 horas da manhã, porque o nosso voo é às 9 horas. A gente tem que chegar 2 horas antes, então vamos ter que sair bem cedo. Galera, acabamos de chegar aqui, estamos no início da passarela. Olha só, bem movimentado, bastante barraquinha aqui. Ali tem alguns restaurantes, bares. E aqui é o centro de Porto Seguro. A gente compramos um coco. A Dani tá escolhendo uma pimentinha. Sério? Tem pimenta até de caranguejo. Deixa eu gravar, amor. Mostra aqui, amor. Ei, como que é o nome desse? Essa é a cachaça do caranguejo. Ah, é cachaça. Cachaça do caranguejo, cachaça do coco. Coco, maracujá, canela, abacaxi. Eu quero um. Gente, pegamos um dogão aqui, ó. Até uva passas tem no meu, olha o da Dani. Nossa, que delícia aqui, gente, eu amei. A Dani adora cachorro quente assim, sem prensar. Nossa, aquele bem tradicional. Valor legal. R$10 pagamos, gente. Barato, cada um. Gostoso, agora super. Caprichado, hein? Não deixe para amanhã o acarajé que você pode comer hoje. Caprichado, hein? Olha só, minhas princesinhas. Dá tchau, Emily. Emilyzinha adorou. Galera, já chegamos da praça lá, que a gente foi jantar, né? E a Dani, eu dei uma forcinha aqui para arrumar as malas. E agora já tá tudo pronto pra gente ir embora amanhã, às 6h20 da manhã. Galera, acabamos de arrumar a mala pra gente acordar amanhã cedo e voltar pra nossa cidade, voltar pra nossa casa. A gente não vê a hora de voltar. Sair pra viajar é muito bom, mas voltar pra casa também é muito bom. E a gente tá aqui, são mais ou menos 10 horas da noite, a gente vai dormir daqui a pouco já, porque amanhã a gente tem que acordar bem cedo pra sair, pegar o ônibus, depois a gente pegar o avião e partir pra nossa cidade. Eu vou deixar uma palavra aqui com vocês agora. Essa palavra tá em Mateus 5, no versículo 8, e diz assim: bem-aventurados, limpos de corações, pois esses verão a Deus. Somente os de corações limpos poderão ver a Deus e chegarão-se a Deus, e Deus os ouvirá. Então a gente tem que ter sempre essa mente, a gente tem que ter sempre a consciência do que estamos fazendo, e o maior acusador que vai ter vai ser dentro da gente. Esse vai ser a única coisa que a gente pode saber se a gente está fazendo coisa certa ou errada. É muito fácil isso, quando você está fazendo algo errado, dentro de você, você sabe que é errado, mas às vezes você não quer acreditar, porque você mesmo criou alguma mentira, criou alguma hipótese ali que te faz não acreditar, mas dentro de você, você sabe que você está errado. Então, se você estiver limpo por dentro, se você estiver ciente, consciente das suas atitudes, esse sim poderá se chegar a Deus, poderá ver a Deus e a glória dele. Então, fiquem com essa mensagem no coração. Escutem o seu coração, vejam, analise os seus atos, as suas atitudes, vejam se estão corretos, se estão sendo coisas boas que vocês estão fazendo. Então, fique com Deus, fique com essa palavra no seu coração. Que Deus abençoe a todos vocês. Se você é novo aí no canal, já se inscreva. Ative os sininhos para receber as notificações. Dei bastante like nesse vídeo aí, galera. E me siga no Instagram também, João Gonçalves98. E até mais, galera. Tchau, tchau.